Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Boa noite, eu vou hoje gravar a nossa rotina da noite. Aqui na pia tem louça pra lavar. Aqui na área de serviço tá tudo em ordem, que eu tirei agora de noite as roupas e já dobrei. Aí eu vou lavar essas louças e começar a janta. E vou até a hora que todo mundo dormir. Esse vai ser um vlog rotina da noite. Já vai deixando teu joinha abençoado. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito, pra fazer parte da família. E bora pro vlog. Cuida! Essas são as louças que eu vou lavar. Minhas estão ali na sala. Eu não vou gravar lavando as louças. Quando eu terminar, eu volto. E vamos lá. Eu vou fazer uma batata diferente. Eu não sei o nome. Depois, se eu lembrar, eu coloco. É porque eu não ouvi o nome, não. Eu vi uma foto e vou tentar reproduzir. Eu ralei o queijo na minha prática, que já tem vídeo aqui no canal sobre ela. É muito prática, realmente. Aí eu vou colocar alguns temperinhos, que é os que eu estou usando, ó. Eu não sei o nome, gente. Eu preciso colocar uma etiquetinha pra eu saber o nome. Mas são esses três aqui. Vai dar certo. Eu vou... Na próxima vez que eu colocar, eu vou me atentar pra embalagem, porque eu esqueço depois. Mas vamos lá. Eu vou colocar um pouquinho... Desses meus temperos dentro do queijo pra poder botar a minha batata aqui dentro desse queijo. É uma batata rústica, eu acho, né? Eu vou colocar um pouquinho de sal. Sal tá aqui, ó. Um pouquinho de sal. E é só isso mesmo. Não vou colocar outras coisas, não. Só isso mesmo. Vou mexer. E vou cortar aqui as batatas, fazer um corte nelas. Já já eu volto. Olha só o que temos aqui agora. O que é isso? Videogame. Qual o nome? Xbox 360. Um Xbox. Infelizmente, essas pessoas, elas não tiveram a ideia de gravar a história desse aparelho.
Ele chegou aqui cheio de poeira. Cheio, cheio. Até a bolsa tinha poeira. Ele tem que lavar a bolsa, meu pai. Tava enterrado, parecia. Agora está novo. Aí. Eu lavei. Quem foi que consertou? Papai e os filhinhos. Que ele, ó. Ele ainda tá cansado desde ontem. Foi dormir que hora ontem? Uma hora. Era pra ter gravado. Mas ele ficou tão empolgado. Tava cansado. E preocupado, né, amor? Foi. Fazia tempo que eu queria comprar um videogame pra eles, mas a gente não tinha. Tava sem condição, né? Na verdade, ainda tá sem condição. Aí foi um amigo meu que tinha comprado para o filho dele há 3 anos atrás. E tava encostado há mais de um ano. Aí quando ele até disse pra mim que tava com defeito, né? Não, mas mesmo assim, me vende, que quando eu tiver dinheiro eu mando consertar. E quando eu cheguei aqui, eu liguei, ele ligou, né? Só que ele não ligou funcionando, deu só sinal mesmo de vida. Aí eu fiquei com o bag, desmontamos todinhos, tudo, tava muito poeirado por dentro. Bag, desliga o som, filho. Vem, cadê o controle da TV? A gente viu que tava faltando uns líquidos para limpar, né? Que é o álcool, o propílito e a pasta térmica que tinha que estar nos componentes. Como é que tu sabe o nome disso, amor? Eu sei. Cadê, Belito? Aí. Mas aí, amor, vai. O álcool, né? Que foi para limpar a placa, ó. Limpou a placa. Era para me ter gravado, é porque eu ontem tava dormindo quando ele estava fazendo. Aí, na verdade, ainda tá até. Porque esses controles, eles pegam as baterias recarregáveis, né? São dois controles que veio. Só que a bateria recarregável, tá aqui o controle. É assim, as baterias recarregáveis... Tu sujou a mesa, Isaías. Ah? Tu já tinha visto? Não, isso aí sai, a pasta sai. As baterias deles, ó, tá bastante estragada. Acho que as baterias eu botei ali dentro do álcool, isopropílico pra limpar, mas eu acho que tenho quase certeza que elas não vão funcionar mais, né? Eu já disse pra eles aqui que eles vão ter que orar agora pra gente conseguir comprar as baterias dos controles, né? Porque como é controle sem fio, a gente não dá pra gente estar tá comprando direto pilha, né? E a gente vai ver se conserta. Agora eu vou ver se eu conserto a bateria do controle. Aí se ficar pegando, é bom, porque a gente não vai precisar estar tá comprando pilha, senão... Ele dá pilha, né, também? É, fica, ele dá carga, né? Ele tá aqui dentro da placa de molho pra ver se funciona, né? Funcionar. Fazia quantos anos, Bert, que tu orava? Ah, desde bebê fica aí. Vem aqui, aparece aqui, anda. Eu tô gravando o vlog, a rotina da noite, a gente já jantou. Ai. E ele estava aqui terminando. Cuidado. Então faz parte, né, da noite. É pra eu ter gravado ontem, eu tô arrependida. Ficou tarde. Vai, Bé, fala. Faz muito tempo que a gente queria o videogame, a gente só teve dois videogames há muito tempo, acho que faz uns 5 anos. Foi um Super Nintendo e um PlayStation 2. Aí a gente teve que vender porque a gente tava com necessidade e passou. Aí faz tempo que eu tava pensando em conseguir um videogame pra gente brincar. E depois de muito tempo, finalmente Deus escutou e tu disse que tava sem esperança? Tava sem esperança mesmo, ela tava... Tava murmurando, gente, ele. Dizia pra ele, Beg, para de murmurar, Beg. Mas faz tanto tempo que eu oro. Finalmente eu. E hoje, gente, graças a Deus, é a motinha da gente, né? A gente conseguiu comprar a nossa motinha. Aí hoje foi descontado. É, que eu não recebo quinzena, só recebo por mês devido. O desconto da moto, né? Que meu patrão me ajudou a comprar a motinha, né? Ele emprestou o dinheiro, né? Emprestou dinheiro pra ficar sendo descontado no salário. Aí eu não recebi a quinzena pra ele pagar a moto. E hoje, graças a Deus, foi a última prestação da moto, né? Glória a Deus. Foram quantas, amor? Foram 3 prestações de R$500. Nossa moto foi bastante barata, né? Foi 3 mil reais, nós tínhamos conseguido juntar R$1.500. A bicicletinha. Aí a gente tinha uma bicicletinha, a gente deu a bicicleta. E eu pedi emprestado, né? O meu patrão, o valor de R$1.500, ele me emprestou. Aí hoje, graças a Deus, foi a última, né? Aí agora nós vamos também agora... Pagar o videogame. Pagar o videogame, que também é parcelado. Gente, né? A gente também... É, ainda não cheguei no acordo de preço com esse meu colega, mas ele disse, não, leve, se tiver todo ok,
Ou se o conserto for barato, você conserta e depois você se ajeita comigo. Você me a paga. Gente não tem cartão, mas Deus nos dá a oportunidade, é. Né? Daqui a pouco a gente vai comprar o carro, né, amor? Se Deus quiser, nós vamos comprar o carro. É, meus planos, né? Meus planos é que a gente conseguisse comprar o nosso carro em dezembro, né? Porque a gente tá com dificuldade para a igreja, tá com dificuldade de ir para ir para outros cantos, né? Perdemos agora um casamento de um colega meu também. Amigo, amor. É, Isaías, ele tem dificuldade de chamar as pessoas de amigo. Aí eu fiquei muito triste porque eu não fui pro casamento dele. Mas devido às condições, né? As condições, né? A gente teria até condição de ir de Uber na ida. Mas como lá era um local de difícil acesso, quando a gente fosse voltar à noite, não ia ter Uber para ir pegar. A gente não foi. A gente não foi. Mas vai dar certo. Haverá outras oportunidades, né? Eu ia pensar em falar isso, do nascimento do menino, nós vamos. Aí a Bela, do casamento dos filhos dele, nós vamos. O Isaías, ele aparece pouco nos vlogs, porque ele já chega à noite em casa e a gente fica mais à vontade, né? E às vezes eu não mostro ele, porque ele tá fazendo as coisas ou vai logo dormir. No domingo também ele não para. Mas a gente tá tudo bem. Até eu fico preocupada, às vezes, aqui no canal, né? Porque o marido nunca aparece, até brinco com ele pra ele aparecer. Mas quando dá certo, ele aparece. Hoje ele conversou um pouquinho. Quem já conhece Isaías sabe que quando ele começa a conversar, ele gosta de falar de Jesus, de falar dos nossos testemunhos. E a gente vai aqui, como dá certo, né? Mais uma conquista, graças a Deus. É, eu costumo não ficar ansiosa, digo isso pros meninos, para eles não ficarem preocupados, tristes, porque quando não dá para fazer uma coisa. Fazia muitos anos que o Berg dizia que queria um videogame. Mas não é na hora que a gente quer, né? Na hora que dá certo, na hora que Deus abençoa. E a gente não tinha. A gente não tinha condição de comprar um videogame novo como a gente não tem, né? É, eu queria muito, em vez de ter comprado a moto, ter comprado um carro, mas o dinheiro que a gente tinha disponível não dava para comprar nenhum Fusca, né? Então a gente optou por comprar a moto, por quê? Porque a moto tem a facilidade de eu ir trabalhar e voltar. Tem menos posso, gasolina, né? Nesse tem momento. Menos gasto de gasolina, né? E é um transporte. É um né? transporte que dá pra mim resolver alguma coisa com a Karine e ali, voltar rapidinho e tudo, né? Questão do trânsito e tudo. E como eu queria também ter tido o prazer de levar o Berg numa loja de videogame. Agora temos as louças da janta. Que tinha baião ainda do almoço, que é da batata. E o Luiz tá lá na sala assistindo. Finalizar esse vlog aqui dentro, outra vez arrumadinha, terminei de gravar agora há pouco o nosso vídeo de hoje. Tenha esperança. Para você que não está fazendo o projeto, mas quer saber como é que tá sendo, eu tô postando todos os dias um resumo lá no Instagram. Eu faço um corte no vídeo
e coloco algumas partes para você sentir como é que tá sendo. Quem sabe na próxima turma você não participa. Então, esse vlog foi um vlog muito, muito especial, né? Glória a Deus, glória a Deus. Conseguimos comprar o videogame pro Berg e pra Bela, né? Pros nossos filhos. A internet, não. O meu celular descarregou quando daí eu estava conversando. Olha só, ele nunca aparece. O dia que ele aparece, o celular descarrega. Ele até ficou bravo comigo e falou a mesma coisa. O dia que eu apareço, o celular descarrega. E não foi de propósito, descarregou mesmo. Mas vai ter outras oportunidades, né, pra gente conversar sobre as maravilhas que o Senhor tem feito. Como ele falou, nós não estamos com condição de comprar um videogame novo. Mas o Senhor nos deu condição de comprar, né? Ainda não sabemos como é que vai pagar, porque o amigo dele disse assim, tu leva, aí se der certo tu consertar, a gente vê depois. É um amigo de muitos anos, de longa data, que é muito importante na nossa vida, é um homem muito legal com a gente, já nos ajudou bastante, e fez esse agrado, né? O videogame estava parado há bastante tempo, e o Isaías consertou com muito trabalho, que eu me arrependi de não ter gravado alguns pedacinhos, né? Porque ele durou 2 dias o conserto. Ele começou num dia, no outro dia ele terminou com o Berg. Fez uma limpeza completa. Ah, meu Deus do céu! Eu não quis muito chegar perto, porque quando ele tá fazendo coisa assim que é difícil demais, eu prefiro não me meter. Mas deu tudo certo, né? Ficou consertado. Eles estão lá brincando, os dois. O Luiz está dormindo. E nós temos um novo membro na família, que vai ser assunto pro próximo vlog. Então, fica por aqui que no próximo vlog eu te conto tudo que aconteceu. E agora temos um novo membro na família. No próximo vlog eu te conto. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. A palavra-chave desse vídeo vai ser sonho. Hashtag sonho. Se você assistiu até aqui, coloque a hashtag sonho. Cuida!